Desce. Ele desce. É que a gente não sabe mexer nele. Pronto. Oi, pra começar, Exu não é o diabo. Eu sou a Isabel. Eu sou o Murilo. E começa agora mais um episódio da Vida de Eu. E aqui estamos nós para gravar o terceiro Descomplicando o Blé. E o tema é 5 curiosidades sobre roupas de axé. Se você é novo por aqui ou ainda não é inscrito, já se inscreve e ativa o sininho para receber as notificações de quando os nossos vídeos forem postados. E se você gosta desse tipo de conteúdo, já deixa o like e compartilha com os amigos. Então é isso e bora pro vídeo. A primeira curiosidade é sobre o pano de ori. O pano de ori O pano de ori antigamente era usado mais pelas mulheres. Na verdade era uma coisa usada pelas mulheres. Só que conforme o tempo foi passando e pelo caso de ter que vestir o santo, as pessoas começaram a todo mundo usar na hora que fosse vestir o santo por causa do orixá ori, que é o nosso ori, a nossa cabeça, no caso. Então, a gente protege colocando o pano de ori, no caso, o alá branco. Então, quando você vê lá aquele aô que tá lá, acabou de zirar, colocando o pano de ori, ele só tá se protegendo, gente. A gente precisa muito do pano de ori. A segunda curiosidade sobre roupas de axé são as fitas de cetim no barrado das saias das mulheres. É, eu vou deixar uma foto aqui. Em algum lugar. Em algum lugar aqui da tela. Pra vocês verem do que eu tô falando. Essas fitas são usadas nas casas de santo da Bahia. Em algumas casas aqui de São Paulo também. Do Rio. De qualquer outro estado, né? Algumas casas. Elas são utilizadas para identificar a idade de santo que a mulher possui. Então, por exemplo, se tem 3 fitas de cetim no barrado da saia, ela tem 3 anos já tomados. Pode ser que ela tenha mais, tipo 4, 5, mas são 3 anos que ela já tem tomado. Então, até antigamente, os mais velhos usavam para identificar a idade de santo da pessoa. Em algumas casas, eles não fazem isso, mas é uma curiosidade que a gente quis trazer para vocês. A terceira curiosidade é também sobre saias, né? Em algumas casas as mulheres não podem usar acima do peito, porque a saia é feita para cobrir a parte de baixo do corpo da mulher, né? Ela é para isso. Então aqui na parte de cima nós usamos o pano da costa para cobrir os seios. Então a saia pra baixo, em algumas casas, tá, gente? Não estamos falando que é todo lugar. Estamos deixando claro aqui. Em quarto lugar, vem os calçados. Sapato. Sabe quando você entra no barracão, vê aquelas pessoas com sapato, as outras tudo descalça? Então, é porque a partir do momento que a pessoa toma 7 anos, ou no caso, quando um Ogã ou um Mekede são iniciados, eles ganham o direito de andar calçado sobre o terreno da casa de santo. Por quê? Porque é considerado que quando você é Abian ou Iaô, é necessário você ter mais contato com a terra. Então, pra você sentir as energias. E aí, quando você tem 7 anos, no caso, ou quando você é Ogã ou Eked, você ganha o direito de andar calçado sobre o terreno. E a quinta e última curiosidade que a gente vai trazer aqui pra vocês é sobre a saieta. Eu também vou deixar uma foto ilustrando pra vocês entenderem o que é. A saieta, ela foi utilizada pra substituir as saias longas em orixás aborós, orixás homens, no corpo de mulheres. Porque como vocês sabem, as mulheres têm que utilizar saias. E quando vem um orixá homem, como faz? Algumas casas ainda são da maneira tradicional, né, de antigamente, que ainda usam saias longas, mas algumas casas adaptaram
para a saieta, que é aquela saia menor que vem até o joelho, se eu não me engano. Então, algumas casas adaptaram para a saieta, porém, outras casas ainda continuam com as tradições e tudo mais. Não tá errado nenhum dos dois jeitos, tá, gente? A gente só tá trazendo aqui as curiosidades mesmo pra vocês sobre entenderem. Roupas que a gente achou curiosidades. É, porque assim, às vezes a gente vem e fala, tá errado, não faz isso, porque na minha casa... Gente, não é bem assim, tá? Nós somos famílias diferentes, nós somos culturas diferentes, então tudo bem, a gente só tá trazendo isso aqui pra trazer... Um conteúdo pra vocês. Então, obrigado por ter assistido até aqui. Não se esquece de se inscrever, deixar o like e ativar o sininho pra não perder nenhum vídeo do canal. Fique com Deus e com os orixás. Até o próximo vídeo. Falou e tchau!